igreja, São José do Rio Preto.
Casamento de vocês, meus caros amigos. Por isso nós vamos à sua palavra tirada do livro do profeta Jeremias. Vocês vão ver que são palavras muito apropriadas a esta vida que vocês dois assumem hoje. Vão para o Sirarbe. Mas a aliança que farei com Israel será esta, diz o Senhor. Porei a minha lei nos seus corações, e a imprimirei nas suas mentes, e eles me terão por Deus, eu os terei por meu povo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E me sumo, Rita, eu tenho certeza que vocês estão bem conscientes de uma lei. Bendice, Senhor, bendito que é em seu sonho. Bendice, Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus nomes. O Senhor é bondoso e propício, paciente e muita clemência. Como o Pai se fortalece a seus filhos, o Senhor se apiedou de quem teme. Mas a bondade do Senhor é eterna sobre todas aquelas que temem. Vai aos filhos dos seus filhos o perdão aos que guardam as suas vidas. E nós vamos agora para a palavra de Jesus para os caros noivos, para os padrinhos, maridos, caros amigos. Esta palavra que Jesus dirige em especial aos nossos noivos, vamos aclamando essa palavra de Jesus, vamos ficar. Está aqui, eu lembro da
Um homem é uma imagem, homem e mulher se
para que menos do que só sua carne cumprisse na terra a sua missão. Abençoai agora os vossos filhos, estendendo sobre eles a vossa mão e o perdão. Concedei a bênção que irá brincando nesse próprio só coração e sua alma. Concedei-lhes também que sustentem com o seu trabalho o lar hoje no lugar, e eduquem seus filhos segundo o Evangelho, a fim de participar do céu da vossa vida. Dignai-vos o reino vossa bênção nesta vossa filha vida, para que cumprindo a missão de esposa e mãe, aqueça o barco da ternura e contorne a sua graça. Acompanhai-me a vossa bênção e em vossa presença, a graça de participar em dia do banquete do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Eu dizia há pouco, meus caros noivos, líderes, com vocês, ficar sempre, caminhar juntos, encontrando-se, estimando-se, respeitando-se, entre ajudando-se. Esta é a missão do cristão. O amor de Deus, esse pai amado em nossos corações, deve fazer com que nós estendamos as mãos e abramos os nossos corações, porque assim seremos um reflexo, seremos instrumentos daquele amor de Deus presente em nossa vida. Pois bem, a fé que nós vivemos é certamente a força, o fundamento, a oração que Jesus mesmo fez questão de nos ensinar. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis de cair em tentação, mas livrai-nos. Pois bem, que a Virgem Maria, vida e bênção, seja esta mãe afetuosa, carinhosa, presente para vocês. Abram a casa de vocês, gerando os corações, a devoção para aquela que é a mãe de todos nós. Que ela abençoe vocês. Nós vamos saudar a todos juntos. Neste caído de tarde, no casamento da Rainha do Benício, na oração da Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós, pecadores, e bendita o vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Sede muitos na alma de Deus, abençoa para nós pobres e infelizes, que um dia nos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. Todos nós aqui reunidos abençoe o Senhor Deus e o Pai. E nós estamos assistindo ao final da cerimônia religioso do início do caminho do nosso povo da paz, como já vivemos muito longos. Thank you.
Isso. Ô, Pete. Se por acaso vocês quiserem, nós esperamos todos e tira as fotografias. Aí ele verifica aí para fazer a filmagem, certo? Se você não tiver pressa, aí eu vou fazer. Pode. Because I was
Thank you.
Thank you.
coração, tá firme.
Oliveiro. E agora eu vou tomar agora. Eu vou tomar aqui. Pode apertar aqui. Quem que você abraçou? Acompanha aí. Quem que você abraçou? Abraçou é meu. Mas com amor? Nossa, agora. E que amor. A Rita vai ficar enciumada, hein? Ela vai perder o marido. Ah, vai. Não tem dúvida. As rosas um cravo. Aqui nós vamos encerrar as festividades do Elástico Matrimonial do Nilson e Rita. Nós estamos aqui em frente dos pais da Rita. Isso vocês nem precisam saber. Aqui os pais do Nilson. Parabéns a vocês, muitas felicidades. Deus abençoe por toda a sua vida. Que esse laço seja, não só hoje, mas todos os dias. Boa noite. Até logo. Um abraço de todos os amigos que participaram dessa festa. Boa noite.